Fala, meu povo, e aí, beleza? Beleza? Tudo certo com vocês? Então tá bom. Bom, pessoal, hoje eu queria apresentar um negócio para vocês aí que foi feito na Intruder, a minha última customização. Depois de 3 anos, finalmente o projeto está finalizado. Mas nós vamos ter que fazer um reparo aí no projeto, porque estou com um problema com a pintura. Mas é coisa simples, a gente vai arrancar a tinta ali. O que foi feito? Um escapamento para ela. Nosso brother Roger da Schneider Garage, depois eu vou colocar o link aí para vocês, que fez esse trampo, ficou bonito, cara, bonito demais. Então é assim, ó, basicamente aqui foi feito esse cara aí, ó. Olha que show de bola que ficou, cara. Olha essa tampinha. Esse aqui é o charme do negócio, cara. Ficou 10, hein, cara. E aqui, ó, canão duplo. Tem abafador interno aqui, ó. Dá pra remover e deixar o canão direto, mas ninguém aguenta se deixar. E aí o que nós vamos ter que fazer, cara? O problema tá aqui, ó. Olha lá, a tinta não tá segurando, tá? Então eu vou desmontar tudo aqui, vou passar um removedor. Vou aproveitar e fazer essa tampa também na mesma cor, né? Deixar igual. E aí, meus amigos, nós vamos fazer o processo de remover. Vamos lixar, secar, e depois que isso aí ficar ok, a gente vai passar 3 demãos aí. Um processinho simples, dar uma mornada na peça, né? E pintar para ver o que vai dar, beleza? Então, bora desmontar. Então, galera, tá aí desmontado e ó qual que é o problema aqui, ó. Ó como descasca. Então, vamos pendurar ali, vou passar um removedor e aí esperar ele fazer o servicinho e limpar e bora. Vamos usar esse removedor pastoso aqui da Anjo. Bora aplicar lá. Só esperar. Quer ver? Já, ó, aqui já começou a soltar, ó. Só dá o tempo agora. Na tampinha aqui também já levantou toda a tinta, ó. Olha aqui, ó. Vai arrancando, vai piriricando inteirinho lá, ó. Olha que doido. Só esperar. Vamos deixar aí. Bora tomar um cafezão, comer um pãozão. Vamos esperar, viu que doideira? Olha lá, começa a soltar tudinho, ó. Tudo. É só raspar isso aí, o que ficar, eu passo mais uma mãozinha ali. E pô, servidos. Bora continuar. Aí, raspei um pouquinho, já saiu, mas nem tudo. Veio um pano aqui. Ainda vai ter que passar mais. Se não, ó, ainda tá meio melequento, mas sai, bem mais fácil do que lixar, né? Tem lugares que já limpou bem. Vou passar mais uma vez aqui, esperar agir mais.
vocês que não tá muito fácil não. Esse meio aqui, ó, não tá querendo sair. Nem com o removedor. Aqui já foi porque queimou, né? E aí o escape já tá escuro. Lá na ponta tá limpinho. Mas, cara, por que que quando eu tô na moto tá despanchando a tinta? E assim não quer sair? Fogo, né? Ó a tampinha. A tampinha saiu tudinho. Só secar agora. Já passei uma lixa d'água ali nela. Uma 400. E acho que ali no escapamento ali vamos fazer a mesma coisa, cara. Vou remover o que der ali. Vou passar um tinerzão, uma gasolina ali pra limpar o resto e a gasolina fazer secar. Passar uma lixa d'água e bora, cara. Vamos ver o que que dá. Mas acho que vai dar boa. Vamos com fé. Passei a última vez, só que eu tava fazendo errado. Tem que esperar 20 minutos. Então vamos deixar, deixei bem pastoso aí. Vamos deixar um tempão. E daí é só ir raspando, lavar. Vou passar, acho que a furadeira ali com esmeril. Uma lixa d'água 400. Deixar secar. Depois eu vou até pôr no forno para esquentar ele e sair toda a umidade. E aí o rapaz falou para amornar a peça. Então provavelmente fazer esse esquema no forno aí. Daqui para cá, só esquentar, né? Aí a gente pendura aqui e mete limão de tinta. E bora, bora. Ai, cara, deu serviço. Deu serviço. Tive que lixar porque não saiu o resto. Mas deu boa. Lixadinho, lixadinho, saiu toda a tinta. Agora eu vou dar uma limpada ali, vou passar um tinerzão, um pano para limpar, deixar ele secar. E aí vamos pintar. Vamos ver o que vai dar. Vou contar uma coisa para vocês, ainda bem que sou solteiro. A única estufa que eu achei para poder aquecer a peça, secar ela. Vamos lá, né? Vamos lá. Vamos esquentar ela, deixar sair a água, pendurar lá fora e vamos pintar. Seja o que Deus quiser. Foi mal, esqueci de gravar, segunda de mão. Já tá ficando bom. Tá ficando bom. A tampinha lá, ó. Filé. Parte de dentro do escapamento. E mais 20 minutos. A terceira mão. Meus amigos, vamos ver se vai dar boa. Terceira de mão e chega. Vamos ver aqui, olha. Mas não tem um escorrido. Ficou da hora, hein? Deixa secar hoje aqui. E aí amanhã tirar daqui, quem sabe montar. Mas não vamos ligar. Beleza? Ficando pronto, eu continuo aqui. Amanhã. Amanhã com certeza. Fala, meu povo! Acho que deu boa a pintura. Hoje já deram 24 horas, mas eu não liguei a moto, só troquei o óleo dela aí e tal, montei os alforjes. Tá aí o boca 8 aí, ó. Não sei se dá pra ver, mas tá montadão. Ficou bonita a pintura, olha só que beleza que ficou. Então aí o seguinte, agora hoje não vou ligar ela, amanhã também não. Amanhã vai fechar 48 horas e só vou ligar ela na sexta de madruga, que nós vamos sair de viagem lá para Soledade de novo. Nós vamos no encerramento do 19º Sul e Motos lá. A convite dos nossos amigos Pete, do Rafa também, do Jonelli, coisa arada. E aí vamos curtir o fim de semana lá. A princípio tô indo eu com o Ariel, mas eu acho que, não sei se ele vai mesmo ou não vai, tá com uns enroscos lá, tá resolvendo.
Mas eu vou, de qualquer forma eu vou. E aí vou registrar aí pra vocês aí como é que vai ser e tal. Ver como é que vai ser o barulho da moto aí, se eu vou aguentar esses 630 de ida aí, diretão. E aí tem outra coisa, né? Ver se a pintura vai suportar. Eu acredito que agora vai, porque a gente fez ela ontem, deixou secar bonitinho. Não saiu andar com a moto já, né? Na verdade eu só dei uma ligadinha nela ali porque eu troquei o óleo, mas não deixei nem esquentar, né? Então é pra dar boa. Tomara que dê boa, senão nós vamos ter que mexer de novo e daí vamos ter que achar uma outra tática, talvez uma tinta mais forte, de temperatura maior e tal. Mas é isso, minha gente. Se ficaram até aí, obrigado por assistir. Manda aquele joinha no vídeo. Fica à vontade de fazer qualquer comentário sobre a motoca aí. Tá aí a Severina bicha véia. Tá até com os biquinhos novos agora aqui, ó. Biquinho de caveirinha agora e coisa. Precisamos pintar isso aqui também, que descascou. Mas tá aí, ó. Tá, filé do boi. Vou começar a montar carga nela agora aí também, agora à noite. Porque amanhã eu quero só descansar, chegar do trabalho, não quero fazer mais nada. Quero só descansar e me preparar pra viagem aí. Beleza, galera? Então, se vemos no próximo episódio. Um abraço, se não é inscrito, se inscreva. E até o próximo vídeo.